2010 é marcado pelo centenário de nascimento de Patrícia Galvão, a Pagu. Durante todo o ano, muitos eventos e homenagens celebraram a data e a real importância deles foi a preservação da memória dessa mulher que fez da própria vida um instrumento de luta por ideais. E hoje, aqui no Espaço Unisanta, vamos relembrar, em um vídeo dividido em três atos, a história de Pagu, história que é sinônimo de paixão, de entrega e de liberdade. Começa agora uma viagem especial por essa trajetória de vida que não pode ser esquecida. Thank you.
É isso por hoje. Um ótimo final de semana e até o próximo programa.